Nem sempre quem mora ao lado é quem você pensa. Em 2016, em Belo Horizonte, um homem começou a ouvir barulhos vindos do apartamento ao lado, arrastar de móveis, passos lentos, gemidos baixos. O estranho é que a vizinha havia se mudado há 3 meses. Achando que alguém invadiu o local, ele chamou o síndico e arrombaram a porta. Lá dentro, encontraram o corpo da mulher sentada no sofá, como se estivesse viva, totalmente mumificada. O laudo mostrou que ela estava morta desde o dia da mudança, mas ninguém entendeu quem fazia os barulhos.